pessoal, meu nome é Rafael Souza e estamos aqui em mais um vídeo da Sala de Jogos, agora uma partida completa para três jogadores do jogo Radar, lançado recentemente pela Devir Brasil. Eu, Denise e Ellen, tentando construir a melhor civilização. Então, mais uma vez, veja seus times aí, veja quem vai ganhar e acompanhe nosso canal. Coloque gostei se você gostar desse vídeo, compartilhe com seus amigos e vamos pro jogo, né? Vote em mim. Oi, olá, pessoal! Olá, tudo bom? Tudo legal? E aqui está a mão de Denise, a mão de Ellen, a minha mão. Então vamos jogar Radar para três jogadores. Nós estamos jogando com a versão... tem duas versões, tem dois modos aqui a gente está jogando. É o modo que a gente pode escolher o lado A e o lado B. A gente vai decidir agora. Denise vai ser a primeira jogadora na época 1. Eu vou ser o primeiro jogador jogando inicial na época 2. E a Ellen vai ser na época 3. Aí nós vamos decidir que lado a gente vai ficar. Denise decidiu o lado B, né? Isso. Então você recebe 8 moedas. 8 moedas pra Denise. Pode continuar. Eu vou escolher o lado A do meu. Porque o meu lado B... só é um de cultura, esse lado aqui é 2 de cultura. Peraí. Caramba, um de cultura só no lado. Ai, meu Deus do céu. Tá com medo da minha perseguição, já fiz com de cultura. Não, eu vou fazer esse aqui. Esse daqui. 9 moedas para mim. E Ellen vai escolher lado A ou lado B? Isso aí. Lado A. Lado A ou lado B? Esse aí. Lado A. É porque eu não tô vendo. Peguei 9 de dinheiro pra não. Tá. Aí a gente faz a... como é que tá o recurso, né? Você bota isso aí, Denise. Ah, tá. Desliza pra onde está. Pronto? Pronto, todo mundo tá certinho, todo mundo tem dinheiro. Pronto, então vamos começar a nossa civilização. Denise, começa, você vai decidir. Seu animal heráldico é o escaraveiro. Então seu escaraveiro já tá onde? Você vai querer começar pela cultura. E aí é ao mesmo tempo. Então Denise pega 2 de cultura, 2 cartas de cultura. Denise pega 2 violetas. Sou o Pegasus. E eu sou o leão. Começar pela renda. Uma carta a gente decide botar na zona exterior. E a outra carta a gente decide se a gente mantém ou vende. Se quem for decidindo logo, você já vai falando. Pessoal, mostra. Ah, vou botar isso aqui na zona exterior. Vou vender. A zona exterior é o que? Tem uma coisa que eu não falei pra Denise. Que a Denise tá jogando pela primeira vez. Isso é verdade agora. Dessa vez. Dessa vez é verdade. Gente, eu sinto que talvez eu perca. Denise, é o seguinte, um detalhe. Quando você for manter uma carta, se você manter uma carta e já tiver cartas naquele lugar onde você vai colocar a carta, você ganha um desconto na compra. Ou seja, se já tiver uma amarela e você comprou uma amarela, você tem um desconto de 1. Então, para cada carta antes daquela que você vai colocar, você diminui o custo. No máximo até 0. Certo. Ó, é o seguinte, eu vou deixar essa carta aqui, na zona exterior, e eu vou manter essa carta. Eu vou pagar 1 pro banco, coloca aqui na minha renda, e aumenta em 1 minha renda, vai pra 3. Vou deixar esta aqui na zona exterior. Ó, a gente tá jogando também com o modo das estrelinhas, que são as cartas de eventos. Quem tiver dúvida do que essas ações fazem... tem aqui... não, é pelo outro. Com licença, posso jogar? Peraí. Que delicadeza. Peraí. Aqui atrás, ó, tem explicando. Quando a gente for pegar as cartas violetas, tem explicando os poderes. Ah, bota aqui perto de mim, então, né? E eu vou ficar com essa aqui. Caramba! Que vai me dar 1 de ouro e 2 de guerra.
2 de poder militar e tem que pagar 4, né? 4. Denise? Eu vou ficar com essa aqui. Se eu ficar com essa aqui, porque me acontece. Oxi! Tu ganha um recurso aí, sim. Certo, né? Eu ganho 2 de cultura, né? E já vai pra 6, que é o que é necessário pra fazer o primeiro busto. Certo. Certo? Então essa aqui vai pra zona exterior, vai, né? Vai, exatamente. E aí você paga 3. Moeda. Tem que pagar? É bom, né? Tem que pagar? Tem desconto não, que é a primeira jogada? Não. Todo mundo comprou, agora gira uma vez. Denise agora pega 2 daqui e... Ela pega de alimento e eu pego do poder militar. Ok, essa aqui vem pra cá. E eu vou pagar 2 moedas. Eu pago 3. Pera aí, menina. Você não tá nem mostrando. Pago 2 moedas pra ganhar 3 de poder militar. Vou pagar 3 moedas pra ganhar 3 de comida e 1 de ouro. Toma 2. 3. Eu vou pagar 2. E você, Denise? Eu vou descartar essa. Não, isso aqui vai pra zona exterior ou vai descartar? Primeiro você decide quem vai pra zona. Quem vai ficar comigo? Não, quem vai pra cá? Ah, quem vai pra cá é essa aí. Certo. E essa aqui eu vou ficar. Então mostra pro pessoal. Você paga 2 moedas. Dá 3 reais, tá? 3 reais. 3 dinheiros. 3 dracos. Ou 3 talentos. 3 talentos. E aí você ganha 3 de comida. Você bota no roxinho. Vai ganhar 3 de comida. Vai pra 6. Todo mundo já fez. Vamos pro próximo. Uau, que legal. Esse eu vou botar aqui e esse aqui eu vou vender. Quanto? 2 moedas. Ganha 2 moedas vendendo o negócio. Grila. Esse eu vou botar aqui. Certo. E vou vender isso aqui. Ela vai vender e ganhar 2 moedas. Eu vou botar esse aqui. Aqui. E vou comprar esse aqui por 3. Me dá 2 moedas, por favor. E aumenta em 3 minha cultura. Vou botar 5. Roda aí, Denise. Rodar? Gira aqui. Não, agora já foi. Pego 2 daqui. Isso, garoto. Pera aí que... Não, nossa, não vai aqui. Eu vou... colocar aqui. Aqui. Uma língua. Aqui. E vou ficar com esse aqui. Aí eu ganho 3 moedas, né? Não, você paga 3 pra ganhar isso aí. Sim, tem sim, que pagar, Denise. Tá, tá. E ando, né? Um do vermelho, um da batalha. E um desse aqui. De novo, vou baixar esse e vou vender o outro. Poxa. Essa é interessante. É. Eu vou... vou colocar isso aqui e vou pagar 3, ficando pobre, pra colocar essa aqui. Essa violeta ganha 1 de cultura e 2 de comida. Último. Deixar essa aqui. Pode ficar devendo dinheiro? Não. Essa. Tem
moeda e o outro. Descarto essa. Descarto essa. Pra ganhar dois. Isso não é. Ah, eu você faço o quê? Bota na zona exterior. Bota na zona exterior moedas. E vou comprar essa aqui. Ok, paga dois pra aumentar em dois seu poder militar. Já fez tudo, né? Já. Já. Vamos lá. Então, receber renda. Todo mundo recebe sua renda baseada na quantidade. Denise primeiro. Ela ganha 3 moedas. Onde é que você tá vendo isso? É uma amarelinha. Ah, ajuda. Receber renda. Sim, mas você soma... Aí ah, aqui, é o que você teve até agora. 3 moedas. Eu também ganho 3 moedas. Então, vou procurar. Pode me dar uma de 5. Eu ganho 4 moedas. 4 moedas. Olha como ela tá rica. É. Annie atualmente está com 9 moedas. Denise com 3 e eu com 5. Agora vamos ocupar uma região. Começando por Denise, você tem poder militar pra isso? Tenho. Então pega a primeira lá de cima, sem olhar o que tem atrás. Você coloca no seu espaço e aí você decide agora. Vai apenas saquear, pegar 3 moedas ou vai pagar 1 para virar? Lembrando que o único dinheiro que você tem agora para a próxima fase B é essas 3 moedas. E se eu pagar para virar? Não dá dinheiro. Não dá dinheiro? É não. Só ponto não, ou recurso. Não, não, quero dinheiro, money. Então quero não saquear. Vira e ganha 3. Eu tenho aqui. Pronto. Eu também tenho poder militar de 4, então posso pegar de 3. Vou vir aqui. E eu só vou sacanear. Me dá 3 moedas, por favor. Por que só tem 1 se você pegou esses 2? Ah, esqueci de mudar. Agora... Eu. Ellen? Sim? Eu tenho. E vai sacanear ou vai? Não, vou botar. Vou botar. Já paguei, virei. Roda. Tu pagou? Pagou. Então ela ganha 1 de cultura, quase. E um de alimento. E ficou 2 pontos mesmo. Tem outro. Bota aqui. Vai invadir meu espaço. É, eu sei. É, mas é assim mesmo. A gente tá invadindo espaço. Arias. Certo. Agora, Scoopy Busto. Quem tem. Ops. É, Denis tem Scoopy. Tem cultura 6? Tem. Pronto, você Scoopy um busto agora. Só pode ser esse, né? Isso. Só tem 6. Você né? vai ganhar 4 pontos e agora você escolhe a bonificação. Se vai aumentar sua renda, vai aumentar seu poder militar. Renda, vai aumentar. Renda. Renda. Pronto. Aí aumenta 2 pontos na sua renda. Só? Isso. Nesse primeiro busto, sim. Agora sou eu. Eu tenho cultura pra isso também. Eu vou aumentar. Caramba, renda é bom, né? Dinheiro é bom, né? Vou aumentar minha renda também, né? Conquistadores é assim mesmo. Vou dinheiro. Ellen, você tem cultura? Não. Só sem cultura. É. Não tem cultura. E agora vamos alimentar nossa população. Uhum. Eu tenho todo mundo. Eu tenho pra vender. Quer comprar? Fazer comércio? Pronto, agora a gente vai. Não, a gente não alimenta não, isso foi a fase A, desculpa. Isso. A gente vai. E vamos pra fase B agora. Começando por Denise, pode pegar de qualquer topo. Sem olhar o que tem embaixo. De qualquer. Agora eu tô compreendendo, Rafa. Muito legal isso, Rafa. Isso aqui eu tenho que pegar isso aqui. Não, você pega ele. Certo. Agora você decide. Você vai. Vender a carta ou ficar com a carta? Não, quero isso. Olha, agora é tarde, já não revelou pode, embaixo. Já revelou de baixo. Ah, tá. Se eu vou vender a carta ou você vai ficar com a carta? Eu vou ficar com a carta. Tu vai pagar 2? Não, não, vou receber o dinheiro. Então, vai vende a carta. Por 2, né? Isso, ela tem ali. Agora sou eu. Por que é tu? Eu sou o número 4. Eu vou pagar 3 por causa do desconto e pegar essa carta aqui.
Essa carta aqui é uma carta especial. Eu tô pagando 3 porque eu já tenho uma carta roxa, o violeta. E esse é o seguinte, ó. Avance imediatamente uma casa no marcador correspondente por cada carta que possui dessa cor. A partir desse momento, cada vez que fique com uma carta dessa cor, também avançará uma casa a mais no marcador correspondente. Então, toda vez que eu comprar uma carta de poder militar, eu avanço 1 no poder militar. Toma 3. E agora, quando eu compro essa carta, eu avanço em 1 para cada carta que eu tiver dele. Então, no caso, só 1. Você tem por aqui. Uhum, mas quando eu comprar novas cartas, eu vou aumentar. Ellen? Eu vou pagar 1, porque eu quero essa carta. Opa! Pera aí. Sim, vá. Pode ir. E aumenta 2 de cultura e 1 de alimento. De comida. Pronto, eu vou pagar. Como esse aqui da comida eu não tenho nenhum, eu pago 2, né? Isso. Deixa aqui pertinho. E aumenta em 2 em comida. Agora sou eu de novo. Então, seguindo minha estratégia, vou pagar 2. Vou pegar esse aqui. Eu paguei 2 porque tinha isso aqui. Aumenta em 3 meu poder militar. Mais um. 1, 2, 3, mais um dessa carta. Peraí. Eu pago 2 pra comprar essa aqui. Tá. 2 de Denise. É você. Agora, se eu comprar qualquer um, eu tenho um desconto, né? De um só, é? Sim, é pra cada carta daquela fileira, daquela coluna que você comprar. Depois dessa fase aqui, já tá terminando, né? A gente pega 2 de cada, é? Não, Denise, a gente vai comprando até... Ah, é, né? Até acabar, né? Pode ser que eu recupere os 2, né? Você vai receber renda de novo depois dessa fase. Acabar antes de fazer isso aqui, né? Sim, o selo, sim. É, certo. Então eu quero isso aqui. Paga 2 e ganha 1 de poder militar e 1 de cultura. Sou eu. Eu vou pagar 2. Vou pegar esse aqui e ganhar 1 de renda e 2 de comida. Amém. Eu vou pegar esse aqui de graça. Eu já tenho 2. Ai, quanto mais tem. Ah, se eu pegar o vermelho, aí eu pego de graça. Depende. Não tenho 2? Aí, 2, tem que pagar 1. Ele custa 3? Custa 3. Tá dando 1. Aumenta 1. Vamos lá, vamos ver. Todo mundo tá bem alimentado. Eu vou pegar essa carta aqui e descartar essa carta pra ganhar 2 moedas. Comprar essa aqui. Menos 2. Paga 2 para receber 2. 2. Sim. Tu deu quanto? Sim, sim. Denise? Essa é a mesma coisa. Toda vez que... Quando você compra essa carta, você ganha cultura igual à quantidade de culturas que você tem. Que droga. E na próxima, você... É, toda vez que quando comprar cultura, ganha mais 1. Aí vale 3, né? Vale 3, porque você já tem uma roxinha. Então agora você ganha 1 ponto de cultura. Mais 2. E por que mais 2?
tem mais dois não, minha. Só vou ter que comprar uma carta. Ah, ela só tem uma de cultura. É, quando ela for receber, quando ela comprar a carta de cultura, ela recebe mais uma. Tem que me lembrar sempre disso. Tem que lembrar sempre. Vou tentar lembrar pra você, mas eu acho difícil. Poxa, gente. Não posso garantir que eu vou fazer isso toda vez. Tem que botar alguma coisa pra me lembrar. Todo mundo tá bem de comida. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Eu. Ok. Vou pegar isso aqui. Pagando um. E recebo um de renda. É o que? Eu não tô escutando o que você tá falando. Vai fazer o que com essa carta? Dois. Vou ver. Vai vender. Pronto. Agora vamos receber nossa renda. Denise recebe 5. Aqui? É, só recebe, né? Ah, não aumenta nada, não. Eu recebo 7. Tu tiraste esses 5 de onde? Eu tenho que me explicar. Aqui, do amarelo. Ah, do amarelo. Certo. Oh. É importante sempre estar enchendo o amarelinho, né? Não é isso? É bom. Então. 8. Depende da sua estratégia. Não, o dinheiro sempre é bom. Eu em qualquer 8, estratégia. Certo? Sim. 9 e 10. Eu tô falando 10. Já tá com 13. Ah, Rafa, eu não fiquei, ó. Fiquei só por 5. Você se esbanjou um pouco, comprou mais cartas do que deveria. Você contou a quantidade de cartas que você tem? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Certinho. Agora a gente vai ocupar uma região. Denise, você tem 9 para ocupar uma região. Não. Pelo menos 9. Não. Eu tenho 9. Então eu vou ocupar essa região aqui. Aí a gente bota assim. E eu vou receber dinheiro ou vou virar? Como eu sei que não vai adiantar virar? A cultura é... Eu já perdi essa. Então eu vou querer saquear de novo. Me dá mais 4 de dinheiro. Então, 5? Tem. Então me dá um de 10, né? Que é 6. Ah, é. Henry pode saquear. Já saqueou de 3 e ainda tá com poder militar 4, certo? Vamos esculpir busto. Quem pode esculpir busto? Eu posso. Denise não pode porque não chegou em 12. Eu não posso. Helen pode. Eu vou aumentar o meu poder militar. Então aumenta em 2. E beleza. Agora a gente vai alimentar a população, que é agora. Eu tenho 9. Não, Denise tem quanto? 8 certinho, né? A gente contou daqui. Uhum. Eu tenho 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Beleza? É, né? Tô vendendo. Tá vendendo, tá de boas ainda. E agora a gente vai comprar selo se a gente quiser. É, Denise, você tem dinheiro pra comprar selo? Preço real. Tem selo prateado por 4 se quiser. Só que aí você começa a fasear sem dinheiro nenhum pra comprar. Não, eu quero não, obrigada. Ellen, vai comprar algum? Não. Não? Eu vou mudar o... Que é isso? É os pra lembrar, poder meditar. Geralmente é aqui do lado, só que você vai invadir meu espaço. Eu vou mudar minha estratégia. Talvez dê errado, mas talvez eu economize mais. Eu vou pagar 6 pra já ter um selo dourado. Me dá 11. Não tem empréstimo em banco, não? Não. Não tem banco nessa época. Pronto, já garanti um selo dourado aqui. Eu ganho 7 pontos por cada fileira de conjuntos de mesma cor. Tá. Agora vamos pra fase A de novo, da época 3. Eu vou começar escolhendo. Época 2, não? Ou época 2, perdão. Como é as paradas aí? 2, tá? Então, a gente pega todos do 2 e pega 2 de cada. 2 ou 3? 2 de cada, é 2 pra cada jogador. Aí tu bota todas as cartas? Não. Assim, é. Todos os dois, vermelho. Bom, tem alguma seleção? Não, porque a gente tá usando tudo. Ah, isso. Aí a gente pega 2 de cada. É, baralho. Pra cada jogador. Ó. 1, 2, 3, 4,
5, 6. Dois, três, quatro, cinco, seis. O que foi? Eu fui ver. Tem seis aqui? Tem um, dois. Dois. Três, quatro, cinco, seis. Tudo vai mudar agora. Tudo vai mudar. Aí eu vou decidir por onde começar. Isso aqui continua do mesmo jeito, né? Não, isso aí é só pro início. Ah, tá. Só pro início. Eu preciso começar por algum lugar. Vou de azul. Ó, vai começar aqui, viu, gente? Tá, tô vendo. Começar com azul, Denise vai começar pelo verde e Ellen pelo amarelo. Pela renda. Nossa Vou baixar esse e vou comprar esse valendo 4, porque eu já tenho duas cartas. Ah, diminui também, é né? É o desconto, sempre vai ter desconto. Certo. Vou deixar esse aqui, pagando 4. Eu vou botar esse cara aqui. Ganho 3 de cultura, 1, 2, 3 e mais 1 de comida. Esse aqui eu vou botar aqui. Uhum. Esse aqui eu quero vender. Vende pra ganhar 3 agora, 3 moedas. Vamos pro próximo. Denise pega a renda agora. Gosh. Eita danado, peraí que eu apareço um negócio novo aqui. Uia. Vale. Eu vou deixar esse aqui e vou comprar esse por 6. Eu vou deixar esse aqui. Caramba, doido. E vou comprar esse aqui por 4. Deixar essa aqui. Muita tristeza. Essa aqui você ganha mais 2, mais 2 moedas para cada recurso que seja acima. Eita. Do seu de renda. Tá... Você não pegou nenhuma cultura. Não foi? É. Toma e me dá 3 moedas, por favor. Desculpa. E agora vai rodar? Vai, calma. Deixa eu receber meu dinheiro. Não precisa não. Eita, danada. Eu vou deixar esse aqui. Uhum. E vou ficar com esse aqui. Aumentei 2 de poder militar e 1 de cultura. Vou deixar esse aqui e vou vender esse. Você deu desconto? Não. Como é? Quanto deu? Ah, dei desconto. É 5. Peraí, calma. Não é 5? E quantas cartas antes dele você tem? Ah, entendi. Tenho 3. Então, no caso, você só paga... 2. Obrigada, gente. Caramba, tem que ficar duríssima. É, porque depois aí vai ser a Denise que ganhou, porque ela errou tal coisa, tal coisa, tal coisa. Deixar isso aí e eu vou pegar esse aqui. Se aí eu andei cultura aqui, aí eu não ganho nada, não? Não, é só quando é a carta. Tá. Eu pago 2.
Não, pago 3. Subo 1 de rena e subo 2 de comida. Para 12. Dá licença! É minha ficha, eu deixo do jeito que eu quiser. Posso rodar? Eu rodo, porque eu sou jogador inicial. Jesus, nossa senhora. Por que não aparecem as coisas boas, hein? Ai, não. Coisa chata. Deixar esse aqui. Vou vender esse aqui. Na verdade, nem preciso mostrar, na verdade, quando vem. Pra receber 3 moedas. Por causa de uma platinha. Vou deixar esse aqui. Vou vender esse. Vou receber 3. Vou botar 2 ou pelo menos. Vou deixar esse aqui. Uhum. Não, contrário. Desculpa. Desculpa, tá? Vou deixar esse aqui e vou vender esse aqui. Vai ganhar 3 moedas. Não precisa mostrar pra gente, não. Eu tava mostrando pra ele. Se vocês olharem o que quiser. Agora, mais uma vez. Eita, um negócio diferente. Tem que ser esse. Esse aqui fica aqui. Ó, desconto de 2, então eu pago 4. Toma aí. Recebo 1 de volta. Comprou esse e também. E aí, então, tô mostrando pra você. Eu ganho 2, 1, 2, mais 1 por causa do poder e mais 1 de cultura. Era isso? É isso. Eu quero uma coisinha também. Que coisinha? De poder militar. 1, 2. E tu, Denise? O quê? Vai fazer alguma coisa? Vou sim. Vou sim. Vai. Aqui tem 2, né? Uhum. Vou sim. Vou deixar esse aqui aí. Uhum. E vou soprar eles. Tu vai descartar? Não. Então você mostra pra todo mundo. E vou querer isso aqui. Que menos 2 dá. Paga 4 e ganha 3 de renda. Posso ficar na frente? Sim, deixa um pouquinho. Aí, isso, assim. Já. Foi todo mundo? Foi. Já foi tudo. Todas as cartas foram embora. Agora a gente vai receber renda. Ellen, conta. Ele ganha 11 moedas. Rafael. Ganhou 8 moedas. Denise, 10 moedas. Denise, 10 moedas. Agora ocupar uma região. Quem? Denise está com quanto poder militar? 9. Você pode ocupar uma de 9. Vai virar ou só quer ganhar o dinheiro? Quero ganhar o dinheiro. Então dá 4 moedas pra ela. Tem onde um? Tem. Tem. Eu não posso mais, não faço, de 15. E Ellen tá com 8, não conseguiu a de 9. Scoop e busto, quem pode? Denise não pode, não tem 12, eu não posso, eu tenho 10. E Ellen tem 10 também. Uhum. Agora vamos para a fase B. Você primeiro. Eu primeiro escolho ficar com a carta de cima ou de baixo. O que é que isso faz? Isso aí é quando você, o alimento passa da contagem de coisas aqui, aí você ganha 3 moedas para cada. O meu tá passando desde sempre? Se no passo alimentar a população da fase B tiver mais comida do que necessária, pode receber 3 moedas por cada comida que sobe. Tira até isso. O máximo 12. Pega, Rafa, antes que ela pegue. Raca,
porque a próxima é ela, ela vai a pegar. A próxima é ela, aí caramba. É aí que a gente faz a jogada, entendeu? De sacanear. Aham, uhum, é, sacanoar. Sacanoar, uhum, para desestabilizar, uhum, o imperador. Doida. É muita tem... moeda mesmo, é verdade. Calma, Denise. Tô na pressão. Tá na pressão, mas é mesmo. Vou tirar essa pra ganhar certa. 3 moedas. Muito bem, Rafa. Rafa, tu é legal. É legal. É óbvio, ele precisava de dinheiro. Tu era. Eu sinto algo fervendo. Caraca, dois, muito ponto, né, linha? Ponto não, moeda, né? Só que não. Como eu nunca saio da alimentação aqui. Eu tô vendo que você ainda não chegou nos mais de 10. Porque 2, 3, 4. Não, quatro. Mais de 10. É. Mais de 10 pontos. Uhum. E tanto militar pra não chegar, não? Poxa, não fica olhando minha estratégia, né? Vou pagar, né, esse. Vou pagar só 3. Aumenta 2 de renda e 1 militar, podendo ocupar a região agora. Mais 2. Denise? Também diminui, né? O valor? Sim, tudo é desconto. Tudo é desconto. Então você paga 4, na verdade. Uhum. Para receber 3 de renda. Então Denise vai para 13. Dá um mais 10 para ela e bota no número 3. Minha vez. Eu vou pagar 2. Eu já tenho 2. Para aumentar em 2, me dá um mais 10, por favor. E 1 de comida. Pode ir, Denise. Ellen, né? Ou Ellen, desculpa. Ela viu onde eu queria. Me inclui. Momentos de tensão. Paga 3 e ganha 2 de cultura. Vai pra 12. Denise? Ah, todo mundo quer que chegue a 12. Paga. Agora sim, Denise, você vai pagar 4. Ganha 6 de volta. E aí você aumenta 4 de cultura. 3 por causa da carta. E mais 1 por causa do poder. Então você vai para 10, 11, 12. Não. É. Não é 4. 13. Agora sou eu de novo. Sou eu de novo. Vou pagar 1 por essa aqui. Eu já tenho 3. E ganho 3 de poder militar. 2 por aqui. Mais 1 por causa disso aqui. Pode ir, Ellen. Ellen. Mais aqui. Por 3. 3, 7. Aumenta em 2 sua renda e em 2 sua comida. Vou pegar esse aqui, pago 5. Uhum. Aumenta em 4 sua comida, vai pra 12 e ganha mais 10. 10 o quê? 10, mais 10. É mais. Pra 12. A comida tá acabando.
Pago 3. E aumente 2 a comida. Pera. Sim, ó, tô vendo isso. Prenda pra ganhar 3. Sou eu, né? Uhum. Eu tenho quanto aqui? 4, né? 4. Vou pegando esse aqui e pago só 2, né? Paga só 2. E aí você vai pra mais 4 de poder militar. Então vai pra 13 de novo. Sou eu. Tá cara que negócio ali. Tem que ver. Vou pegar esse aqui. Aí. Eu vou comprar. Eu pago 3. Torna 2. Realmente em 3 minha renda. Mais um, mais 10, por favor. É, eu tentei segurar o máximo pra conseguir pegar isso aí, mas não consegui. Você não... Por que você não tirou esse? Hã? Por que você tirou esse? Oh, pra tu pegar esse? É. Eu queria pegar esse, mas não deu certo. Quem é? Sou eu agora? É, você. Ah, tô pensando ainda como fazer. Ela tá pensando o que ela vai fazer. Denise. Vai, comprar. Vai comprar? Paga 5. E aumenta em 3 sua cultura. Não, tá ficando letrado. Sim, isso aqui é. Esse aí é o seguinte: para cada recurso que tiver acima. Dá licença, eu não tenho dinheiro. Então eu vou vender. Ah, 3 pontos. Caraca, eu e Ellen tentando conseguir aquele. Para vender. Para vender. Ninguém ficar. Culpa sua. Culpa sua. Eu queria aquela cara. Dinheiro pra poder estratégia, deixar eles brigando. Então vamos lá. Receber renda. Eu ganho 11. Eu ganho 13. E ela ganha 15. Um absurdo uma coisa dessa. Vamos ocupar uma região agora. Eu consigo ocupar uma de 15. Aí eu ocupo a de 15, eu vou decidir se eu recebo 5 moedas ou se eu viro o negócio. Virar o negócio pra mim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 certinho. Os outros 21. Não preciso. Dê mais 5 moedas, por favor. Só vou saquear. Eu posso. Nome. Vamos lá. Vou pagar um pirata. Primeira virada, anexou. E por que tu anexou esse aqui? Eu tenho tô virado. Virando. Tu virou os dois? Foi. Um, dois. E onde renda? Agora sou eu, né? Eu não posso conquistar nada. Eu só tenho. É, 13. Tu não chegou no 15, né? Beleza. Isso. Agora vamos esculpir o busto. Eu posso esculpir o busto. Eu posso. Eu tenho 12. Eu posso. Certo. Deixa eu fazer primeiro. É muito rápido. Eu preciso de 20 na cultura. Minha renda tá muito pouca. Catorze.
Ela? É. Ela pode? Trouxe. Ainda também. Aumenta em 3. Denise? É, alimentação. Quando contar a alimentação, por exemplo, aí conta o número de cartas que tem aqui. Se não der com um daqui, aí eu perco o carta. É. Você tem que decidir quais cartas descartar e perder os recursos daquelas cartas. Então é melhor eu ir na alimentação. Aí ganho 8, é? Não, 3. 3. Né? Agora é alimentar a população. Eu tenho 15, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ellen. 14, tenho 16. Peraí, como é? 14, tenho 16. Tá, 14 cartas e 16 comida. E eu 15. Exatamente. E eu 15 cartas e 15 comida. Cara, não acredito que eu vou ficar fora aquela carta, né? Tô revoltada. Vamos comprar selos. Eu primeiro. O selo tá mais caro, né? Agora. O selo agora de prata é 9 moedas e o selo de ouro é 12. Eu vou comprar o selo de ouro. Eu sei que eu vou perder por causa desse selo. Eu vou comprar um selo de ouro. Mas vocês estão todos comprando selo de ouro, né? O negócio é que a gente vai ficar sem dinheiro. Pois é. E aí? Não vou comprar. Não vai comprar? Não. Ok. Então eu sei que eu vou perder por causa disso. Ai, meu Deus, Não! Tá bom. Eu sei que vocês terão maior vantagem por causa disso, entendeu? Uhum. Seis de cada. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Época 3, Ellen vai ser a primeira jogadora, seguida por Denise e depois eu. Não é aí. E aqui? Ah, só pode, só contar. Ellen, escolha. Escolha por onde você vai começar. Poder militar, eu começo já nos roxinhos. Meu Deus, não, depois. Não, ao mesmo tempo essa parte. Ah, essa parte é ao mesmo tempo? É. Oh boy. Vou comprar este. Vou comprar este. Pagando 7. E esse aqui vai ficar aqui. Caraca. O agora... próximo que tu vai pegar é esse, né? E eu vou ser o vermelho, né? E vender carta agora é ganhar 4 moedas. É? Tá, essa vai ficar aqui. Fez barulho. Eu vou pagar 7. 2. Vou pegar esse de 9. E aumentar em 4 minha cultura, vou pra 16. Eu vou deixar esse aqui. E... ah! Vou vender. 1, 2, 3. Eu comprei numa coisa. Vou vender. 4. Ganhar 4 moedas, né? 2. 4. E um daqui.
Tira aí, né? Eita, que legal! Vou deixar essa aqui e vou vender essa aqui, ganha 4. Ninguém acessaria por cá. Uau! Vou deixar essa aqui e vou comprar essa aqui. Aí tem 1, 2, 3, 4, deixa cinco. Essa e vou vender. Só pago 2, né? Isso. 5 menos 7 dá 2. E aumenta 3. Isso aí vai pra cá. Uhum. Eita, nozes. Uhum. Uau. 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 Você disse uau. Eu disse uau. Eu vou deixar essa aqui e vender essa pra ganhar mais 4. Meu Deus. Vou deixar essa aqui. Eu vou comprar essa aqui. Tem 2. Tem que pagar 5. Aí vai ganhar 3 de cultura. E esse aqui? Então, 3 de cultura. E 1 de comida. Ah. Eu vou deixar essa aqui. Uhum. E eu vou comprar essa aqui por 7. Uau, qual é essa aí? Mostrou pro povo? Essa de 2 de vários, é? 10, é. Aí ela comprou essa, ó. Menino. 2. Já vai pra 21 de renda. 14 de poder me dar, 18 de cultura e 18 de comida. Minha nossa. Vou deixar essa aqui. 5. Não. Vou 6. Pagar 1, 2, 3, 4. Vou pagar 4. E aumentar 5 de poder militar. E 1 de cultura. Por causa disso aqui. Eu vou vender. Vender. Não acredito que por 1 não vou conseguir. Vou deixar esse aqui. O que é isso? Prata vai valer 1. É isso, isso. Esse negócio. Medalha de prata vai valer 1. Um dos seres que você tem adquirido lhe dará 1 ponto ao invés de 0,5 ponto para cada casa votada. Uau! Esse aqui eu vou vender. 4 moedas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Rapaz. Vou deixar esse aqui. 1, 2, 3. Vou deixar essa aqui. Vou comprar essa. E vou comprar essa. 9. Vai valer 5. Essa aqui. Vou deixar essa. Menos 2 aqui. Certo. E vou comprar essa aqui. Pagar 6. Não posso. Não tenho dinheiro. Vende. Vai vender. Vai vender. Vai vender. Eu fiz a conta errada, sério. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120,
É, precisa sim, então. Vou ganhar 4. Ih, rapaz, minhas contas estão dando errado. Isso, faltou. Ok. Renda? Renda. Ellen vai ganhar 26. Minha nossa Maria. Senhora. Rafael. Denise vai ganhar 14. Tem um de um? Não. Se quiser me dar sobrando, depois eu devolvo. Rafael? É, 14. Eu tenho uma de um. Agora, ocupar uma região. Helen, você pode? Posso! Uma de 15. Vai virar ou não? Paga 2 pra virar agora. Vamos ver. O Rafa vai pegar outra. Nunca fica nada pra mim. Como assim? Cada um só pode ter uma de cada pré-requisito. Então isso aqui fica pra você pra sempre. Agora é você. Eu quero. Vai virar ou vai pegar o dinheiro? Vou pegar o dinheiro. Só saqueando, pô. 5 moedas pra Denise. Eu não posso por um. Meus cálculos deram errado. É, Scooby Busto. Eu tenho 18. Eu não posso. Não pode. Não. Ela não pode e eu não posso porque eu calculei errado também. Fase B eu vou ter que me safar. Agora é a fase B, começando por Ellen. Compra do topo. É tu, viu? Tô pensando. Aumenta 3 a sua renda. Denise? Só uma pergunta. Pergunta? O que é isso mesmo? É o selo de prata, ao invés de valer meio ponto, vale um ponto. Uhum. A gente já tá na fase B, né? É. Ah, tem que descontar, né? Conta. Sim. 3, 6. Somente 3 na cultura e 1 na comida. Nossa. Minha vez. Como é que é isso? Um, dois, três. Pago 6. Sou eu. 4. 5. 1. Paguei 4. 12 pontos de vitória. Só fui isso. Deu 4. Vou pagar leão dourado. Vou pagar 4. Vou comprar esse.
Valendo 5. E sobe 4. 1, 2, 3, 4. Denise? Me dá um negocinho. Bicho, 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 bicho. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Paga 5. Bota 5. E aumentar 4 de comida, vai para 19 e 1 de renda. Pode ir. Tu jura? Ela está com 19 moedas. Eu penso que ela vai ganhar. Tô pensando. Tu jura? Pensa na sua jogada, gente. Ela atrapalha toda vez. Ela pega o que eu quero. Eu nem quero também nem sonhar. É. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Mas eu posso botar 4. Porque a gente esculpe primeiro. E eu vou poder esculpir. Não, a gente não esculpe primeiro, não. A gente ocupa primeiro. Ah, tu quer que esculpe antes do negócio, né? Uhum. Aí eu posso fazer esse. E aí eu não preciso comprar aquele. Mas de todo jeito, eu não vou conseguir. Eu não vou conseguir ocupar. Então eu vou vender. Ganha 4 moedas. Denise? Denise, não posso comprar nada. Caraca, doida! Que tensa, hein? Vender a comida do povo. Aham. Estratégia. Deixar o povo mais de fundo. Vou comprar essa por 4. Não, por 5. Meu Deus, ele não consegue mais deixar o pago 5. 1, 2, 3, 4 e 1. Um. Me dá mais um, mais 10. Vai conseguir, hein? Comprar. Aham. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pegou de grátis. Não. Não. É 9, 7, 8, 9. Eu aumento. 1, 2, 3, 4. Mais um aqui. E um de guerra. De poder militar. Denise? Não vai adiantar de nada ir pra cá, porque não vai dar pra comprar. Vale quanto esse? Ele vale 8, mas eu tenho aqui uma diminuição bem. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vai valer 2.
Vira cá. 6 pontos de vitória. É melhor, né? Melhor do que vender, né? Aí vai faltar dinheiro dela, justamente. Pra quê? Não sei. Pra não comprar, tem, ela vai comprar mais nada. Ah, comprar um a meta 3. Eu, né? Uhum. Vou vender. Vai ganhar 4. Dá uma de 5, por favor. Não, deu uma de 1. Deu uma de 1, não foi? Lá, já começou a voltar. Caramba, só pra não ter meu dinheiro. Meu Deus, dá pra ocupar. Calma. Região. Ocupar a região. Primeiro, Ellen. Não dá pra ocupar a região. Denise. Não dá. Não dá. Eu. Dou sim. Eu vou pegar a de 21. Que eu tenho exatamente 21. E agora, é pegar 7 ou virar e torcer pra pegar um de comida? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15... Não, peraí, volta tudo. Não. É. Só volta rápido. Não é ocupar não, Delen. É renda. Primeiro vem renda? Primeiro vem renda. Não, absurdo. Eu fiz as contas erradas, então. Eu podia ter feito muito mais coisa. Problema teu, ó. Tá ajuda ali, ó. Ajuda de jogo. Aí tu vem e fala que eu culpa. Então renda primeiro, Ellen. Você ganha 34 moedas. Que raiva, meu. Ellen ganha 34 moedas. E fica com onda. Eu podia ter feito mais coisa. Acho que tu sempre comprou várias cartas. Então, eu devia ter comprado mais militar. Porque eu tava segurando esse. Tá. Okay. É... 14 pra Denise. Tem. E 19 pra mim. Tem. 1. Agora sim, ocupar a região. Vocês não conseguem, eu consigo. Eu vou pegar de 21. Vem pra cá e agora sim eu vou torcer pra conseguir virar e ter minha comida. É 2. Me dá 3 moedas. Não tem comida. Não tem comida. Morra de fome. Maria. Não tem comida. Vamos mostrar. Morra de fome. Não tem comida. Comida! 1, 2 e 3 de renda. 1, 2, 3. Ufa. Ufa. Agora foi na sorte mesmo. Agora esculpir busto, Ellen, você pode? Posso. O de 20. 20. Ei, comida. Vai me dar 4. 1, 2, 3, 4. Eu não. Denise. Não. Não esculpe busto. Por 1. Caraca. Então, realmente, na edição a gente vai ter que ver, porque... Foi se tiver faltando um. É justamente o que eu preciso. 5, 9, 10, 11, 14, 15, 16. Aí você ganhou. Sim, 16. Aí você ganhou 17, 18, 19. 20! Porque ganha, quando compra, ganha pela quantidade que ela tinha 1. Então você tem 20, então você esculpa sim. Ai, que legal, que emoção. Forçada, hein, galera? Forçada aí. Forcei a minha lembrança. É, eu vou querer renda. Pensa direito, viu? Pra que tu quer renda? Tu não vai... Pra poder comprar... Tu não vai receber mais renda, Dani? Não vai receber mais, já foi a recebimento de renda. Se eu botar isso aqui, não recebo, não? Não, você vai aumentar a renda, mas não vai receber mais dinheiro por isso. Ah, entendi. A não ser que você esteja planejando comprar um bichinho desse, que você não tem mais dinheiro pra isso também. É. E se eu botar aqui? Acho que não ajuda em nada, não. Também você... não vou comprar. É bom transformar em ponto. Sim. Sim, você não tem nenhum selo de prateado, que seria importante você ter recurso alto. Você tá com tudo que você precisa de pontuação de comida... Tá tudo em ordem? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Tô. Tá tudo em ordem. Então, eu aconselharia você virar pra pontos. Porque como você não vai ter dinheiro pra comprar selo de prata... É, vira. Você vira em pontos a bonificação. É o outro lado. Pra você ganhar essa quantidade de pontos. Junto com a quantidade de pontos do busto. Beleza? Beleza. Né? Seria 20 no mínimo, ela não tem esse dinheiro.
Pronto, e eu vou esculpir também. Só que eu vou fazer isso. Pra botar comida? Então, eu vou comprar um selo de prata. Agora eu tenho mais. É, vai ser comida. Mas no final das contas eu não precisava da comida. Porque eu ia aumentar a comida. É o que eu pensei. Eu trouxe tudo pra mim. 5. Não. 4. Não, peraí. 5. 24 pontos. Tá. Pronto. Alimentar a população. Agora eu tenho de sobra. Denise. Também. Ellen. Calculou também. Direitinho. Uhum. Tenho 2 a mais. 22. Então tu só tem 24. 22. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21, na verdade. Uhum. Mas eu tem que contar. Né? Uhum. É... Certo? Alimentação. Comprar selos. Ellen, vai comprar selos? Sim! Quais? Vou comprar 20 reais. 20 reais. 20 reais. 20 talentos. Um selo. Prateado. E 30 de dinheiros. Um selo. Olha só, e ela ficou com certo. Ok. Denise, vai comprar selo? Não tem não dinheiro para comprar selo. Eu vou comprar selo. Vou pagar 20 para comprar o selo de prateado de comida. Agora a gente vai contar os pontos. Caderninho, lápis. O Rafael tem um lugar cheio de lápis. Okay. Vamos anotar no caderninho. A pontuação. Rafael, Guria e Deni. Ellen, militar, quanto ao todo? Como assim, militar? Ah, 13, 18, 20. Denise. 15. Rafael. 19, 21, 26. Bustos. Ellen. 6 com 12, 18 com 20, 31. 4 mais 8 mais 14. Ah, desculpa. Tava vendo outra coisa. 14, 18, 24, 26. 26. Denise, também 26? É. Mais 4 pontos, então 30. Porque você escolheu pontos aqui. Ah, tá. Eu, 4, 8, 12, com, 20, com 14, 26 também. Selos de prata, Ellen, 34 dividido por 2, todo 17. Mundo sabe que é 17. Denise? Tem selo de prata? Essa aqui, não tem selo de prata. Eu tenho selo de prata, só que meu selo de prata é especial por causa desse poder aqui. Então ele custa 1. Então eu ganho 25 pontos. Roubando. Selo dourado, Ellen. Tem um selo dourado. Mas eu só tenho duas. Só tem duas fileiras, então 14 pontos. Denise, tu tem um selo dourado, tem quantas fileiras? 3. 3, que é a menor aquela, né? Uhum. Então, 3 vezes 7, 21. 21 pontos. Eu tenho 2 selos dourados e eu tenho 4 filetes. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4. 4 vezes 14? 4 vezes 14. 16, vai. 56. 56 pontos. Todo mundo sabe quem vai ganhar, né? Pontos de agora carta. Agora pontos. Agora pontos de carta. A gente pega as cartas. E conta os pontinhos que tem lá. Os pontinhos à direita, né? Uhum. Uhum. E dê uma olhada nos roxos para ver se algum roxo lhe dá pontos especiais. Roxo não, violeta. Só quer dizer roxo. Vai me atrapalhar. Onde é que tem dizendo ponto especial? É aqui assim, ó. São esses roxos. É esses aqui. Especiais. Se, tivesse algum, se tiver algum especial, você. Ah, tá.
Só tenho 4 moedas, então... Zero. Tenta. Quanto? Vou contar novamente. Tu tem 70 pontos em cartas? 4, todo 9, mundo tá aqui. Isso aqui vale quanto, hein? Um ponto. Tu não sabe o que é esse especial? Então, esse especial poderia ter alguma coisa relacionada. 72. Quanto? 72. Minha gente, vocês estão fazendo essas contas certas porque eu só fiz 38. Aqui, ó. 72. Deixa eu fazer minha conta. Não, rapaz, tu vai ganhar. 2, 4, 6, 10, 12, 16, 21, 27, 28, 29, 30, 32, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41. Já errei. Eu tinha feito. Só pra confirmar. 41. Menino, vocês fizeram 72? Nossa. Calculadora aí. Vamos lá. Em terceiro lugar, Denise com 141 pontos. Em segundo lugar, em segundo lugar, com 147 pontos, Ellen. E em primeiro lugar, Rafael com 174 pontos. Mas me assustei quando vocês fizeram esses 70 e poucos em cartas. Agora dá pra entender o motivo. Porque eu acho que eu peguei muitas cartas com poderes especiais, por isso que diminuía o ponto que eu recebia por elas. Eu sempre estava olhando os pontos. Você já olhando os pontos. Eu não. Eu olhava mais os poderes do que eu precisava. É porque cada um escolhe uma estratégia diferente, né? Eu escolhi mais isso aqui, que era mais fácil. Mas Rafa foi pelo mais difícil. Oxe, quando eu fiz os dois... Se eu tivesse feito a conta certa, eu poderia ter ainda colocado mais uma carta de... Sim. Dele, mesmo que eu não tivesse. Ganhava mais 7 pontos? Ganhava. Tu conseguia preencher a fileira? 7 pontos. Mas não ganhava dele. Tá certo. Não ganhava dele. E o que é que. Vamos lá, assim, não dá pra fazer de frente, então vamos perguntar assim, aparecendo na mão, Denise. Vai falando assim, não sei o que. Não sei o que. Denise, você jogou pela primeira vez, o que é que você achou desse jogo? Eu gostei do jogo, porque tem várias assim, estratégias que você pode utilizar e é bem dinâmico. Não é uma coisa assim, você só vai fazer isso, não. Você faz várias coisas e você fica, tem a oportunidade de ter dinheiro, pode sacanear com a pessoa tá de olho, como uhum. Ela fez comigo, tirou uma peça muito importante minha. E tu que me mandou tirar um negócio que bloqueava ela, com certeza. Eu já ia fazer aquilo, mas... Absurdamente! Eu já ia fazer coisa. Então, eu gostei muito desse jogo. Agora, assim... Minha mente, assim, ainda é um pouco fraca pra poder, assim, pensar lá na frente. Mas você conseguiu se lembrar de algumas cartas que você descartou na zona exterior? Não, pra... não me liguei nisso. Nem eu esqueci. E ela tava assim, ó, tinha uma carta aqui que era muito boa. Não, isso eu esqueci. Aí, no final das contas, ela vendeu. Ai, pois que raiva! É bom, né, fazer raiva, né? Não, poxa, isso aí eu não me liguei, que eu sabia que eu não ia. Uma coisa que eu não tinha feito ainda, e aí eu fiz dessa vez, foi comprar esses selos mais cedo. Pela pontuação, eu percebi que eu fiz menos pontos fazendo isso. Foi mesmo. Porque eu acho que você gasta muito com eles, e aí você não se... Mas no final você gasta muito, se você for comprar um cigarro... Eu sei, mas mais. No final, você meio que já gera renda suficiente pra garantir a compra dos dois selos, ou pelo menos de um. Uhum. Aí eu percebi isso, porque eu tenho feito muito a pontuação maior quando eu compro os selos por último. Porque aí eu vou comprando as cartas e no final eu invisto em dinheiro pra comprar os selos. Eu testei pra ver se dava certo, mas assim, pela pontuação não deu. Assim, tipo, ah, fiz muito ponto.
Mas não foi nada game change eu ter comprado Merece antes. Merece outra jogatina particular entre nós para a gente poder mostrar nosso valor. E outra coisa, teve um momento que eu não sei se você estava de olho, teve um momento que eu não ia ter comida suficiente. Não é por isso que eu peguei a comida aqui. E tu descartou essa, mas foi na roda, não sei, na fase A, eu acho. Eu não ia... Logo depois você foi fazer outras coisas com comida? Porque teve uma hora aqui que só precisava de um de poder militar pra fazer 21. Aí eu não tava querendo comprar nada daqui, só aqueles ali. Eu pensava que vocês dois iam aqui direto. Outra, eu precisava de uma carta amarela na fase B. E teve um momento que só ficou duas. Se vocês tivessem descartado, eu não completaria a quarta fileira. Porque eu não ia conseguir de nenhum canto. E é só... Ai, meu Deus, elas não compram, elas não façam nada lá. É, e você, Ellie, o que, é que você achou do... O que, é que você acha do jogo, né? Porque você sempre... Eu acho esse jogo muito legal, muito interessante. Gosto da dinâmica, gosto da mecânica. É, eu acho que mesmo não fazendo tantos pontos, não conseguindo ser o primeiro jogador, eu acho que eu consigo fazer bastante coisa. Eu pensava que tu ia ganhar. Desde que tu tá cheio de dinheiro, eu digo que essa mulher vai ganhar. Eu achei... O que, que tu acha? Jogo... Sempre você tá investindo em dinheiro. Não. Tu acha que... Teve uma vez que eu investi mais em comida, teve outro jogo que eu investi mais no azul e teve outro esse que eu investi mais em dinheiro. Desabafe ele. É, eu sempre... É, eu, vou sou... de, eu sempre consigo toda a cultura. Dessa vez eu não consegui. Desculturado. É, sempre eu consigo 30. Pois é, dessa vez eu pensei mais no dinheiro pra poder comprar as medalhas no final e pra poder ter mais recursos pra comprar mais cartas. Eu não achei que eu comprei mais cartas do que normalmente eu compro. É, achei mesmo. Eu cartas. Me segurei muito no militar. Eu acho que a gente deve ser mais balanceado. Mas eu gosto muito desse jogo, gostei muito desse jogo. Tu lembra de Seven Wonders? Lembra de Seven Wonders. É... Ah, eu acho compara, que... compara, dá pra comparar? Olha, o que compara de Seven Wonders é a temática. Eu acho que é a temática. É porque o draft aqui é diferente. Exatamente. O draft é aqui no rondel, né? Não. É tanto aqui como você... Eu acho que você tem outros detalhezinhos pra somar. É, tipo, outras mecânicas diferentes. Tipo, comprar medalha... Uhum. Que eu, pelo que eu me lembro, não Seven tem. Seven Wonders é só... Mais cartas. É o draft, é. O draft e os poderes das suas cartas e os poderes cartas. Que você tem. Aqui não. Aqui a gente tem como manipular cada ponto. Você pode comprar coisas dos outros jogadores no Seven Wonders. Se o jogador tem, você pode comprar dele. Recursos. Mas, sinceramente, eu acho que eu gostei mais desse. Eu não sei se é por causa da mecânica, mas a gente consegue, por exemplo, dar um booster mais um dinheiro... Não segurar o militar, sabe? Eu acho que isso é mais palpável nesse jogo. Tá certo. Então, pessoal, esse foi Radara, uma partida completa com 3 jogadores. Se você gostou desse vídeo, clique em gostei, compartilhe com seus amigos e comenta aí na seção de comentários o que é que vocês acharam da partida, do jogo, se vocês gostam dele e dicas de estratégia pro pessoal também. É isso aí, pessoal. Veja nossas redes sociais e tchau!